Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar compartilhando com vocês algumas dicas que eu faço aqui e tem dado certo, tá? É uma dica muito importante de como o coentro ele desenvolver rápido, né? Como fazer para que ele cresça rápido, tá? Com qualidade e também saudável, né? 100% orgânico, porque as hortaliças que eu planto aqui são tudo 100% orgânica, tá? Eu vou estar acompanhando com vocês umas dicas aí que eu tenho certeza que seus coentros aí vai desenvolver muito rápido, que com 20 dias você já vai estar colhendo o coentro, tá? Normalmente o coentro aí a data aí mais ou menos aí que o pessoal colhe é de 45 dias, né? 40, 45 dias. E com essas dicas que eu vou estar passando aqui para vocês, eu tenho certeza que se você fazer esse passo a passo, e com 20 dias, no máximo 25 dias, você já vai estar colhendo coentro aí, bem grande, com estalo bem grosso, de qualidade. Tá ok? Essa leira aqui, ó. Esses coentros aqui dessa leira estão com 15 dias, tá? Mas antes de eu passar para vocês qual são aí as dicas e passar o segredo aí, eu vou estar mostrando para vocês aqui uma leira que a gente plantou recentemente esses dias. E daqui a pouco vou estar passando as dicas aí que vocês têm que fazer para que os coentros possam crescer rápido, tá bom? Vem aqui comigo, vou mostrar para vocês aqui. Pessoal, esses coentros aqui, ó, vocês podem ver aqui. Esses aqui tem 9 dias, tá? 9 dias que foi plantado. 9 dias que eu coloquei para semear semente. Ó, como vocês podem ver como já estão. Ó, a leira tá completa. Dá um zoom pro pessoal ver melhor. É. A leira tá completa. Vocês podem ver, ó, a leira é bem grande. E eles estão todo por um. Todo por um que eu falo é que daqui da ponta do começo até lá no final da leira, ele tá 100%, ó. Vocês podem ver, tá bem preenchido, tá? Tem apenas 9 dias. E o segredo, pessoal, é o seguinte. Vamos lá para a leira de cima que eu vou estar passando para vocês o segredo, tá? O primeiro passo para que o coentro possa se desenvolver bem é o seguinte, é na preparação da leira, tá? A leira, ela tem que estar preparada, tá? Preparada aí com os nutrientes aí necessários para que o seu coentro possa se desenvolver bem, tá ok? Seguinte, você preparou a leira, tá? Aí você coloca aí esterco de boi, tá? Pode ser esterco aí de bosta de boi ou então esterco aí de galinha. Tá? Que é a bosta da galinha, pode ser nos dois. Você pega, traça bem na terra, entendeu? Você joga a cobertura por cima. Eu tenho até um vídeo aqui no canal mostrando passo a passo de como preparar o canteiro para plantar o coentro, plantar alface, entre outras hortaliças, né? Aí você fez esse processo, você preparou, esticou o canteiro, colocou o esterco por cima, você traçou bem, você traça as 4 vezes, jogou a cobertura por cima, você vem com a enxada traçando, traça até todo para lá de cá. Aí depois você volta puxando para o outro lado. Faz esse processo aí umas 4 vezes. É bem cansativo, né? Mas você pode fazer que vai impulsionar muito aí no desenvolvimento. Vai dar uma turbinada aí nos coentros de vocês. Ou em outras hortaliças também. Tá ok? Quem tem uma condição aí de passar o trator, é ideal, muito bom também, que você faz esse serviço aí rapidinho, né? Mas para quem está começando e planta em pequena quantidade, assim como eu, infelizmente não tem jeito, tem que fazer esse processo aí na enxada mesmo, entendeu? Traçando a terra, tá? Você fez esse processo aí, traçou aí o esterco na terra aí umas 4 vezes. Aí o próximo passo é isso aqui, ó, que é muito importante. Isso aqui eu vou passar para vocês. E também na maioria aí dos lugares acha com facilidade, né? Que é a urina de vaca, pessoal. Como vocês podem ver aqui, ó. Olha como tá vindo. Isso aqui é fertilizante, entendeu? O ouro tá aqui, ó. Isso aqui é urina. Urina de vaca. Isso aqui é um fertilizante.
Isso aqui é o ouro, é um dos melhores adubos que tem orgânico. É isso aqui, a urina de vaca. Aí pessoal, vocês podem vir passando aí esse fertilizante aí em cima da leira, né? Você já fez, já traçou a terra aí com os ticos, já tá bem traçada e tal. Pronto, esticoleira tá bonitinha. Aí você vem jogando esse fertilizante. Você pode vir jogando aí com o regador mesmo, ou então com a bomba, né? Tem a bomba de 20 litros que o pessoal usa pra tá passando a tubação e tal. Você pode estar utilizando essa bomba também. Vem passando na leira. Você passou na leira, é o seguinte, você não já vai passar aí as mudas, ou então já semear o coentro diretamente na leira, não. Tá bom? Você deixa aí na base aí de uns 4 dias esse adubo fertilizante curtindo. Tá bom? Deixa aí 4 dias o adubo fertilizante curtindo. E aí você vai molhando todo dia. Você molha duas vezes essa leira, você molha duas vezes ao dia. A terra vai ficar bem adubada, né? Vai ficar uma leira aí top para você poder plantar. Como vocês podem ver aqui, ó. Ó, esses coentros aqui tem 15 dias. Ele tá meio... dá a impressão que ele tá pequeno, porque ele tá bem molhado aí, as folhas acabam abaixando. Ó, vocês podem ver o estalo como sai. Sai um estalo grosso, ó. A grossura do estalo. A qualidade dessas folhas. Abre aqui. Entendeu, pessoal? Pessoal, outra coisa muito importante é o seguinte, eu acabei esquecendo de falar para vocês, o fertilizante, né, que é a urina de vaca, é o seguinte, vocês colocam aí 300 ml para 20 litros de água, entendeu? Você mistura 300 ml e 20 litros de água, tá ok? Porque é muito forte, entendeu? Muito forte. E também é o seguinte, você vai tirar ali a urina de vaca, você deixa ali mais ou menos ali a urina de vaca na base de uma semana dentro de uma garrafa aí, de 1 litro ou 2 litros, deixa ela bem fechada, deixa mais ou menos aí de uma, no máximo é 2 semanas, esse período aí curtindo, que vai ficar muito bom, ela vai ficar muito forte. E aí você faz o processo, pega 300 ml da urina e coloca aí dentro aí de 20 litros de água, tá? Faz a mistura e pode ir passando na leira. Vai ficar top, vai ficar um fertilizante muito bom. O coentro desse tamanho já dá para colher. Se eu quiser, eu já poderia colher para poder estar vendendo. Tá ok? Ou para mim contar consumindo, para me vender. Se eu quiser, já podia colher, né? Tem pessoas que vendem quando ele tá desse tamanho aí. Já começa a colher para poder vender. Só que eu gosto de deixar ele desenvolver mais, tá? Eu gosto de vender quando ele tá bem grande, o estalo bem grosso. Porque aí o molho fica maior, tá? O estalo grosso, né? Você arranca aqui, ó. Você arranca um molhozinho aqui assim, ó. Uma leira dessa aqui, como vocês podem ver aqui, ó, uma leira dessa aqui dá para mim fazer aí, com coentro grande, com estalo grosso, dá para mim fazer aí uns 3 molhos aí de coentro, né? Cada molho aí na base de 200 gramas, tá? Outra coisa também que eu quero compartilhar com vocês é o seguinte, você plantou aí o coentro e tal, fez esse processo que eu falei, plantou o coentro, você molha bastante, tá? Pode molhar aí bastante mesmo, não tem apenas de água não. Pode estar molhando aí 2 vezes ao dia. Se aí na sua região onde você mora é muito quente, você molha aí 2 vezes ao dia. E se na região onde você mora aí é um clima frio, tá, não é muito quente, aí você molha apenas 1 vez ao dia, tá? Fazendo esse passo a passo aí que eu falei pra vocês aí, eu tenho certeza aí que os coentros de vocês vai dar uma turbinada aí. Com 20 dias você já vai estar colhendo coentro grande e de qualidade, né? Tem isso também, não adianta ser só grande e essa folha tá manchada, tá com pinta, tá queimada, tem que ser um coentro aí de qualidade, tá ok, pessoal? O vídeo de hoje, pessoal, o vídeo de hoje foi isso, foi apenas eu compartilhando com vocês algumas dicas, espero que vocês tenham gostado aí das dicas. Eu faço todas as dicas que eu passei para você, é o que eu faço aqui na roça, né? Trabalho com hortaliça, eu faço esse processo aqui já há um tempinho e tem dado certo. E se você fizer esse passo a passo aí, eu tenho certeza que também vai dar certo aí nas hortaliças de vocês, tá? Esse processo aí que eu mostrei pra vocês, passo a passo aí, vocês podem estar fazendo não só pra coentro, entendeu? Pode estar fazendo pro alface, pode estar fazendo pra cebolinha, pode estar fazendo pra preparar aí a leira de cenoura, beterraba, entre outras hortaliças aí também, tá ok? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se eu ajudei vocês, deixa um like,
se inscreva no canal, porque a sua inscrição é muito importante. E também comenta aqui embaixo aí o que vocês acham da dica. Você acha que essa dica aí é útil, tá? Ou se você tem aí mais alguma dica, se aí na região de você faz algo diferente, compartilha aqui também para que as pessoas que estão assistindo esse vídeo possam aprender também com o seu comentário, tá ok? É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.